Hello, hello boy, hello girl! Olá, segundo ano, que saudade de vocês! Tudo bem com vocês, turminha? Ok, vamos lá para mais uma aula de inglês? Vamos lá, turma! Nós vamos aprender hoje a unidade number two, tudo bem? Que fala aí sobre o Happy Birthday, que é o aniversário da Emma, turma! Tudo bem? Aniversário da Emma! Happy Birthday! Bom, para quem já fez essa aula, nós vamos fazer uma revisão, porque tem aluno que já fez aí algumas páginas, né? Bom, vamos então fazer uma revisão para quem já viu, tá bom? Ô, turminha, o que que nós temos aqui, ó? No Happy Birthday da Emma, nós temos um cake, turma. Olha lá o cake, né? A gente vai trabalhar com essa palavrinha lá na frente. Nós temos aqui, ó, o boy. Nós temos aqui outra girl. Tudo bem? Olha aqui outra girl. Ah, e essa palavrinha aqui, turma? Olha, vamos lá comigo, ó. Happy birthday, Emma. Aniversário da Emma, né, turminha? Happy birthday, Emma. Bom, vão acompanhando aí comigo no livro, tudo bem? Nós vamos ver agora a outra página em inglês. Vamos lá, turminha, olha lá comigo, ó. A Emma está perguntando aí qual é o nome, ou seja, qual é o nome dos convidados aí que vão na festa dela, tudo bem? E os convidados também estão se apresentando, tá bom? Vamos ouvir o áudio e é muito importante que vocês, turminha, repito em casa, tá bom? Escutem o áudio com o teacher. Vamos lá? Happy birthday. One. Look and listen. What's your name? My name's Lily. How old are you? I'm 9 years old. And you? I'm 6 years old. Happy birthday! Muito bom, turma. Oh, vamos relembrar alguns números. Vamos lá com o teacher. Vamos lá, ó. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tudo bem? Então, ó, vocês viram, turminha, que aparecem alguns números aí. Olha lá, o nine. Não é verdade? Aqui, ó, o number six. Não é verdade? E apareceram também umas perguntas. Olha só, ó. What's your name? Aí a menina responde, a girl. My name is Lily. How old are you? Quantos anos você tem? I am 9 years old. Eu tenho 9 anos. And you? E você? I am 6 years old. Happy birthday! Não é verdade, turminha? Então, é preciso que vocês escutem em casa, repitam bastante todas essas sequências, tudo bem? Vamos lá, então? O teacher está agora, ó, o teacher está na página 18, 18, tudo bem? E aqui é a mesma coisa, olha, vamos ouvir e vamos repetir também, vamos lá? Two. Listen and repeat. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Nine, ten. Ok, turminha, ó, vocês vão pegar aí o lápis, né? E eu quero que vocês escrevam nessa parte aí, embaixo do primeiro aí do number one, vocês irão escrever one.
vocês também pegarão lápis e escreverão aqui também, ó, embaixo do bolo número 2. Número 2, como é que é? 2. Tá bom? Embaixo do bolo número 3, o que que vocês vão escrever? 3. Vamos lá? 3. E assim vai. Vocês irão escrever embaixo number 1, 2, 3, 4, 5, 6, até o 12, que é o número 12, tudo bem? Vamos lá, hein? Eu quero essa lição bem feita e no capricho, turminha. Vamos lá, segundo ano. O que que vocês farão aqui, segundo ano? Vocês terão que escrever aqui, na cruzadinha, os números em inglês, tá ok? Vamos lá, os números. Exemplo aqui, ó. Opa. Os números, né? Vamos lá, ó. 7. Aqui, ó. O 9. Tá bom? O 10. Uhum. Tá ok? Então, vocês terão que escrever em inglês. Na questão número 2, vamos lá, ó. Read and write, tá ok? Vamos lá, nós vamos ler e vamos escrever, turma. Então, repite aí com o professor Bira. Vamos lá. 7, 10, 12, 6. Então, vocês terão que contar quantas candles, quantas velhinhas estão aí em cima do cake, turma, em cima do bolo. Vocês irão contar as velhinhas e escrever em inglês, tudo bem? Tá fácil, né, segundo ano? Teacher Billy está com saudade de vocês. Vamos lá? Aqui, turminha, vocês vão read and mark. Vocês vão ler e vão ligar, tá bom? Nós vamos associar. Ó, esse primeiro menininho aqui, esse primeiro personagem, ó, ele fala assim. What's your name? What's your name? A gente vai ligar onde, hein? Turminha, a gente vai ligar I am 7 ou my name is Didi? Ah, você vai ter que ligar, tá ok? Bom, o exercício number 4, turma, o number 4, vocês terão que ouvir o áudio e terão que colocar o número em inglês, tudo bem? Vamos lá, turminha! 4. Listen and write. My name's Lily. I'm 12 years old. My name's Roger. I'm 9 years old. My name's Mia. I'm 6 years old. My name's Emma. I'm 7 years old. Muito bom! Se você está com dificuldade, volte aí esse áudio várias vezes, tá bom? O vídeo, né? Para você ir anotando, tá ok? Bom, então, ó, vamos lá. Aqui, turma, nessa página, nós estamos na página 21 e tem a musiquinha do Happy Birthday to You. Let's sing in Happy Birthday to You. Vamos cantar em inglês, turma? Vamos lá? Happy Birthday to You. Happy Birthday to You. Happy birthday, dear Emma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Emma. Happy birthday to you. Muito bom! Muito bom, não é, segundo ano? Vamos lá, turminha. Ó, agora, o que que nós temos que fazer aqui nessa questão aqui, ó? Make your birthday cake and talk to your friend. Faça o seu bolo de aniversário, turma. Olha, vocês irão comigo lá no material de apoio na página 3, tá bom, turminha? Olha o tio Bira mostrando aqui o teacher, ó. Vocês irão na página 3 e aí tem um bolo. Que tem aí os lugares certinhos onde vocês terão que colar e recortar também, tudo bem? Essa parte aqui, turma, são as candles, as velinhas. Então, ó, how old are you? Quantos anos você tem? How old are you, turma? Então, se você tem 7, você vai recortar 7 velinhas. Se você tem 8, você vai cortar 8 velhinhas. Você vai recortar e colocar em cima do bolo, turma. Tudo bem? Então é isso, hein?
Bye-bye. Bye-bye, teacher. See you later.